1988. Estou na prisão por um crime de homicídio. Conheci outras prisões, essa é a quarta que eu estou passando. A diferença é que aqui a gente é tratado com dignidade, chamado pelo nosso nome. Somos verdadeiramente preparados para nos reintegrarmos à sociedade de volta ao seio de nossas famílias. Tem contribuído muito para o meu crescimento, para o crescimento dos meus colegas aqui. Uma mudança pessoal e profissional que eu percebo em mim é a capacidade de lidar melhor com as pessoas, que eu não tinha muito isso. E em sala de aula consegui me desenvolver muito nesse sentido, pessoalmente falando. Profissionalmente falando, me permitiu uma visão muito além da que eu tinha antes de entrar aqui, do que é o mercado de trabalho, né? Do que é você desempenhar um trabalho de qualidade, com responsabilidade e tudo mais. O mesmo ponto só tem essa. No primeiro encontro eu fiquei meio duvidosa. Fiquei meio com o pé na frente e outro atrás. Era muita promessa para muito tempo que a gente estava esperando benefícios, mas aí eles reapareceram, começaram a chegar na comunidade, fazer pesquisa de campo, ver a situação das comunidades. Eu acho que agora o pessoal está começando a acreditar mais que vai dar certo, que a gente vai começar. E me sinto muito agradecida por fazer parte desse projeto, por estar inserida, por estar de mãos dadas nesse projeto Ciranda Viva. Eu acho que esse projeto vem para agregar valores mesmo e conhecimento para cada um da comunidade. Ele só vem para nos mostrar que nós somos capazes de andar com as próprias pernas. Música.
através da Cooper Árvore, eu já trabalhei muitas feiras, né? Inclusive a Fenearte, né? Que é a maior feira que tem nacional, que é em Recife. E trabalhei também em Rimini, na Itália. A gente ficou 7 dias lá expondo nossos produtos. Foi a melhor experiência da minha vida. Foi o que aconteceu, eu empenhei bastante e consegui alcançar minha meta, que era trabalhar lá na Fiat. Consegui chegar onde eu estou hoje sem o Árvore da Vida e sem a Fiat, eu acho que eu não ia conseguir, assim, num intervalo de tempo tão pequeno, eu consegui essa experiência. Agora eu já tenho 9 meses de carteira assinada. Sou coordenadora do projeto Energia com Cidadania. Estou aqui para contar um pouquinho da minha história para vocês. Iniciei na AVSE em 2010 como atendente comercial. Passei um ano mais ou menos nessa função, foi quando surgiu a vaga de supervisor de doação por 3 meses. Na verdade, o projeto iria se reestruturar e não existiria mais essa vaga. Mesmo assim, eu optei e arrisquei. Foi um momento de superação na minha vida, pois eu tinha que ter uma experiência na direção. Tem que passar mais de uma semana dirigindo, estava com uma criancinha de 2 anos, então eu queria dar o melhor para minha família e optei a arriscar. Graças a Deus, assim, com muito empenho e dedicação e o apoio da minha equipe, né, consegui dar o melhor pro projeto. E quando eu achava que eu ia ser demitida após 3 meses, consegui um cargo muito além do que eu almejava, que era a coordenação do agente CELP na época. Então, todo o meu crescimento eu agradeço a AVSE e a minha equipe, com certeza, né? Então, eu não consegui sozinha esse crescimento, né? Eu queria deixar para vocês um recado, que não é o cargo, não é maior ou menor que vai dizer o que você vai ser lá na frente. É de como você vai executar. Se você executar com perfeição, com responsabilidade, com certeza, lá na frente você vai receber, né, o resultado, a gratificação. Só tenho a agradecer a AVSE e a minha equipe pelo meu sucesso.